Queria que você contasse um pouquinho para os espectadores sobre a Selminha e um pouco também sobre o que eles podem esperar do filme Torrica. Então, Selminha é uma brasileira guerreira, trabalhadora, sonhadora. Acho que ela é bem o retrato, assim, dos trabalhadores. Ela mostra bem a realidade, assim, que vive o trabalhador brasileiro, o perrengue que é para chegar no trabalho. Mas sempre com aquela esperança de que as coisas vão melhorar. E Selminha é um pouco isso. Ela é frentista, tem uma amizade grande com a Luane, que é a personagem da Catiúcia Canoro. E no meio do caminho ela descobre que tem um tio, que ela nem sabia que existia, que vai deixar uma herança para ela de 300 milhões de reais, mas tem um desafio aí. Essa herança, né, não vem de graça. Ela tem que gastar 30 milhões de reais em 30 dias para poder conseguir colocar a mão nesses 300 milhões. E aí essa é a aventura do filme, ela enlouquecida para gastar esse dinheiro achando que é fácil, mas tem tanta regra para ela gastar que não... começa a ficar desesperador o negócio. Eu quero saber como é que eu tô indo. Ah, super bem. Bem, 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 não tá não. Tá legal e ponto, gente. Tá bom, em 5 dias ela gastou quanto? R$3.477.998,37. Não deu nem 1 milhão por dia. Tá bem ruim. Não, tá péssima. Se você continuar assim, você perdeu já. Eu não sei mais o que eu faço pra gastar dinheiro, gente. Galera do site Pipoca de Pimenta, eu espero vocês dia 22 de setembro nos cinemas pra assistirem Torrica. E a diversão é garantida.